Tá a fim de comprar aquela bênção da lua? Ou fazer aquela recarga de cristais no Genshin Impact? Então acesse reidoscoins.com.br, link na descrição. E é chegado o dia dela, de fato que é da pirralha. É, quem viu a campanha surpreendeu, então recomendo que você faça logo a campanha, porque é, o bicho vai pegar na campanha. Beleza, a conta de Endro, vamos falar do kit dela, do que eu espero dela, do que eu achei do kit dela, beleza? Eu sou a Garvey Stegner, é seu criador que costuma falar de builds, dicas, coisas não oficiais de Genshin Impact. Eu também tô fazendo lives na Twitch, de segunda a sexta, a partir basicamente das 6:30 PM. O link vai estar aqui, ó, na descrição da live. Então vambora comentar a respeito da pirralhinha. Essa Arconte que até no moveset dela tem gracinha. Como sendo a Arconte Dendro, a Nahida, basicamente ela é o quê? Ela é um personagem de Dendro, 5 estrelas, e sim, ela usa catalisador porque ainda não se tocou. Ela acende em proficiência, porque ela é basicamente feita em cima de proficiência. Ela tem um ataque base que por hora tá interessantezinho. Quase 300 pontos, não é ruim não. É, vocês não estão vendo porque eu tampei aqui, só que ela utiliza o quê? Cubo Dendro! Ele chegou, é galera, o Cubo Dendro chegou ao jogo. E também utiliza o material do quê? Do Escaramujo. É, o Escaramujo, pra quem não sabe, é o boss global que vamos ter. Não, semanal na verdade, né? Nós vamos ter aonde? Na 3.2. Sim, boss novo pra gente lá. Tá bom, farmem os pozinhos de cogumelo. Farmem também, o que mais? Aquelas florzinhas que vocês devem ter usado pra upar a Dori. Farmem, vocês vão precisar. A ascensão dela sim tá correta, na minha opinião, e vai ser muito boa por causa do jeito que ela funciona. Só que acreditem, ela não é exatamente um suporte não, ela tá mais pra uma DPS off-field. Na moral, ela tá mais pra uma DPS off-field mesmo. O ataque normal da Nahida, ele é o típico de um mago. Como assim é o típico? Já começa de que multiplicador eu não achei lá essas coisas, porque se a gente comparar com o da Klee, que é uma DPS, vocês vão ver que é muito inferior. Ou seja, o multiplicador de ataques normais carregados da Nahida tá mais para um mago que não é DPS. Exato. Ela faz umas gracinhas, que é uns pulinhos, umas caretinhas, dá uns giros e sai basicamente um pilarzinho na frente dela. É isso que é o ataque normal dela, é só fofinho, é isso. Eu não sei se isso aqui vai ser upado, não faço a mínima ideia. Com C6 pode até ser que você upe isso, mas sem eu tenho as minhas dúvidas. Vamos falar agora do que importa, é a habilidade elemental, porque, só pra você ter uma ideia, a explosão elemental da Nahida não dá dano, o que ela faz é buffar a sua habilidade elemental. Como é que funciona essa habilidade elemental da Nahida? Basicamente, você pode dar só um toque, ou você pode manter ela pressionada. Ao manter pressionada, você pode mirar nos inimigos e marcá-los com o dot que ela vai dar, o daninho que ela vai dar especial. Você pode marcar até 8, não, ela não para o tempo, então você tem que marcar rapidinho. Tem que passar um quadradinho que vai aparecer no centro da tela em cima do inimigo pra marcar. Marcou, beleza. Como dá pra ver aqui, tem o dano, que é o dano só do toque, e tem aqui o dano, que é aqui ó, o dano que é de manter pressionado. Só que você tem o dot que é o interessante, porque o dot vai dar dano baseado no seu ataque e na sua proficiência. Fazendo com que, na minha opinião, ela tenha uma escala que de duas uma. Ou ela é igual entre ataque e proficiência, ou ela é melhor para proficiência. E tem uma passiva que vai ajudar muito você a conseguir fazer ela basicamente sem taxa crítica e dano crítico. Ah, sim, tem uma passiva que vai ajudar você a fazer isso. Basicamente você pode dar o dano a cada 1.9 segundos quando você fizer uma reação elemental. Como você ativa? Eu já falei, a habilidade elemental ativa quando você fizer uma reação elemental no inimigo marcado. Uma coisa interessante é que você vai poder dar o dano em todos os inimigos, porque os inimigos, quando na distância certa, eles vão ser conectados caso eles estejam marcados com o dot dela. Essa marca, basicamente, então vai dar dano em todo mundo se eles estiverem ligados. Exato, então isso aqui pode ser um dano que vai fazer ela ficar muito interessante para grupos de inimigos. Dura por 20 segundos essa marca, e o cooldown é 5 segundos no toque e 6 no pressionado. Então, como vocês podem ver, ela é mais um Arconte que a habilidade elemental dura mais do que seu cooldown. O que é bem interessante mesmo. E vamos falar agora do seguinte, explosão elemental, porque a explosão dela, se eu entendi corretamente, ela tem um buff que é inútil. Durante sua explosão elemental, a Nahida vai invocar um domo. Esse domo ele é maior do que a explosão da Ganyu, e parece que ele é quase do tamanho, se é que não é maior, até do que o abismo espiral. O buff funciona da seguinte forma, quando a Nahida estiver dentro do domo, não em campo, dependendo de quais membros sua equipe tiver, buffs vão ser ativados para sua habilidade elemental.
Os elementos são Pyro, Electro e Hydro. O Pyro aumenta o dano daquela marca, o Electro reduz o intervalo entre elas e o Hydro aumenta a duração da marca. Não, a duração da Ultimate no caso. E por isso que ela é tão inútil. Se vocês observarem, a Ultimate já dura 15 segundos, tem um cooldown de 13 segundos e meio. O que faz com que o Hydro seja inútil, na minha opinião, neste momento. Eu espero que modifiquem isso. Ela tem um custo de 50, só que eu não sei dizer se ela vai ter problema de recarga de energia ou não. Como é que funciona? Se você tem um Pyro, você ganha o level 1 de dano. Se você tem um Electro, o level 1 do que é? Do Electro. Se você tem um Hydro, o level 1 do Hydro. Ou seja, você pode ter os três buffs ativos ao mesmo tempo. Ou você pode colocar dois do mesmo elemento para bonificar, fortificar este buff, como vocês podem ver. É uma fortificação de 50% praticamente. Ou seja, você pode aumentar em, por exemplo, 30% o dano da flor, ou reduzir em 0,45 o intervalo entre cada uma delas, que é bem poderoso na minha opinião. E o Hydras pode aumentar em 6 segundos a duração da ultimate dela, que eu acho que é meio meh. Em especial porque para você ter dois Hydras na equipe, na minha opinião, você vai estar usando a Anilou. Você vai estar usando a Anilou, o que vai fazer com que, por tabela, essa explosão fique meio inútil, na minha opinião, com a Anilou. Mas essa aqui é uma ultimate bem interessante. Buffar a habilidade elemental dela. Vai ser da hora pra fazer ela ser uma personagem que vai dar um dano bem considerável. Só que agora vamos para as passivas, porque você deve estar se perguntando. Você falou em fazer ela totalmente proficiência mais pra cima. Como é que ela vai dar dano então? Vai dar com as passivas dela, que por hora estão muito satisfatórias. Eu espero que não mexam nelas, por favor. Não mexe nessa pirralha. Se for pra mexer, mexe só nesse negócio aqui, porque do contrário a coisa vai ficar bem complicada. As passivas da Nahida são como? A habilidade elemental dela vai conseguir pegar automaticamente alguns tipos de itens. No geral, se o item for de um mob, no caso, ela não vai conseguir pegar, mas se for uma planta, ela consegue pegar. Acho que é uns 4 por uso da habilidade. Então, se manter ela pressionada, vai mirando lá nas coisas, pegou, acabou. Ela pega os itens para você, o que vai ser bem interessante por causa da distância e do tamanho dela. Só que as passivas bacanas dela são quais? 1. O cap de proficiência dela é 1000 por causa dessas duas passivas. A primeira é o que? A Nahida vai dar proficiência para quem estiver em campo do personagem que mais tem proficiência na equipe. Como assim? O exemplo é bem simples. Ela dá até 200 de proficiência e é 20% o valor que ela pega. Ou seja, se a Nahida tiver 1100 de proficiência, vai dar só 200. Se ela tiver 900, ela vai dar 180. Então, na minha opinião, 1000 de proficiência é o valor-chave para ela. Assim, por causa também da sua segunda passiva, que faz com que a partir de 200 pontos de proficiência, ela vai ganhar dano crítico e taxa crítica para sua habilidade elemental. 80 de dano crítico com 1000 de proficiência não é pouca coisa, que faz com que ela fique com 130 de dano crítico. Assim como 24 de taxa crítica, ela vai ficar com 29. Ou seja, a chance é que você vai querer focar um pouco em taxa crítica nos subatributos dela. Assim, tanto a sua areia quanto sua tiara e sua arma serão de proficiência. O seu cálice tem que medir ainda como é que vai ficar a situação, porque talvez dê pra pôr o cálice de dano dentro e deixar ela ainda mais poderosa, porque como vocês viram, ela só tem um suporte pra equipe, que é a proficiência pra quem tá em campo. Só isso. Mas dano, eu acho que vai dar um dano bacana, porque nos meus cálculos preliminares, ela deu uns 13k. Assim, 13k a cada 2 segundos, em 8 alvos, que é o máximo que ela marca com a sua habilidade elemental. E eu não acho que é pouca coisa não, vai ser bem interessante grupos com a Nahida. Eles fizeram novamente quantas constelações da Nahida. Elas são boas, na minha opinião são boas. A primeira, para você ter uma ideia, faz com que ela considere um membro de cada elemento sempre na equipe. Traduza, não ativa ressonâncias, o que isso faz? Melhorar o buff de sua explosão elemental. Considera sempre que tem o que é um membro Pyro a mais, um Electro a mais e um Hydro a mais, ou seja, se você tiver um de cada elemento, você vai ter todos os buffs ativos sempre. Ou se você preferir, você pode colocar um Pyro, um Electro e dois Dendro. Aí o bicho pega. Ou se pega, porque aí dá pra você colocar bastante coisinha. Bastante coisinha mesmo, que esses caras juntos assim. A C2 Dar contra Dendro, ela não é brincadeira não. Por quê? Ela faz com que as reações Dendro que costumam não ter chance de critar, elas começam a ter 20% de chance de critar e 100% de dano crítico. Traduz, você se lembra daquela Nilou que eu falei que a florzinha tava dando 30k? Sim,
60k aquele treco dá. De cada 5, uma vai dar 60k naquela florzinha. Não é brincadeira, galera. Isso aqui é bastante coisa. Então se preparem. Esta C2 é poderosa. Mesmo porque em outras situações, como por exemplo o Quicken, o Aggravio, o Spreader, traduza. É Eletro com Dendro. Vai reduzir a defesa em 30% por 8 segundos. Eu sei. Essa constelação, na minha opinião, tá muito boa. Tá tipo o esquema da Raiden isso. A primeira é ok. E a segunda, ela é bem poderosa. Passando para baixo, vocês vão ver que a C3 dela é melhorar a sua habilidade elemental, o que é bom, porque a habilidade é o dano que ela vai dar. A C4 faz com que quanto mais inimigos marcados por sua habilidade elemental estiverem próximos dela, mais proficiência na renda ganha. Com 4 ou mais inimigos, é 160 de proficiência. Ou seja, nesse caso fica mais fácil ainda você chegar a 1000 de proficiência e colocar seu cálice dentro para ela dar mais dano ainda. Porque taxa crítica, dano crítico, e se ela tiver problemas de recarga, né, subatributo, ataque subatributo, vai ser um negócio bem interessante. Melhorar o level da Ultimate, como é o caso da C5, não é ruim, porque isso aqui melhora o bônus de dano com o Pyro, o tempo, o intervalo entre as habilidades com o Electro. E o Hydro, eu volto a dizer. Eu espero que eu tenha entendido errado o Hydro, ou que eles mudem, porque o Hydro tá bem inútil, o Hydro, sério. Eles têm que fazer aquele negócio do Hydro pra Anilow, pra funcionar bem com Anilow, senão, senão o bicho pega. Com a C6, só pra variar, a Nahida vira uma DPS principal, que ela fica em campo batendo. Quando oponentes que estão conectados através da habilidade elemental de Nahida são acertados pelos ataques normais carregados, ela vai dar um dano em todos os inimigos conectados, que vai ser equivalente a 200% de seu ataque e 400% de sua proficiência. Isso aqui é um valor bem grande, é maior do que basicamente a habilidade elemental dela. Assim, ele acaba imediatamente depois que você usa ele, e pode ser usado cada 0,2 segundos. E dura 10 segundos se você não for usando. Assim, isso aqui tá bem poderoso, porque nos meus cálculos a habilidade dela deu uns 13k, isso aqui deve dar uns 15k. É caro pra caramba, eu sei. Pra Nahida, eu só sou capaz de recomendar para vocês o quê? O artefato tem que dar basicamente proficiência. É isso, tem que dar proficiência ao artefato. O que você faz? Você pode colocar esse set aqui de dano dendro. É um exemplo, porque isso aqui reduz a resistência dendro. Ajuda a Arcoach, ajuda a equipe, ajuda a Nilou, porque os núcleos de dendro, eles dão dano dendro. Ou seja, é estranho, a Nilou é um personagem Hydro que vai dar dano dendro. É esquisito. Então, pra Nilou, isso aqui vai ser bacana, mas se você tiver dois dendros na equipe, coloca na Kusanali o outro artefato de sumário, deixa esse pro segundo dendro. Pra Kusanali vai ser bem melhor este artefato aqui, que dá proficiência, dá ataque e dá proficiência. E que coisa, a habilidade elemental dela bate com ataque e com proficiência. Então sim, esse artefato vai ser muito interessante colocar na mão dela. Como? Proficiência, proficiência, proficiência. Se você conseguir muito a mais do que 1000 proficiência, pode ser que valha sim bastante a pena você começar a pensar em colocar o quê? Seu cálice como sendo dano dendro. Porque afinal de contas, com 1000 pontos de proficiência, ela basicamente para de precisar de proficiência, porque é o teto de suas passivas. Essa aqui é a arma da Arconte. Até onde eu consegui entender, ela é a única arma nova que vamos ter na 3.2. O ataque base dela é ok e ela dá bastante proficiência. Ou seja, com essa arma é muito provável que seja bem facinho você chegar em 1000 de proficiência. Mesmo porque ela tem um trava-línguas como sendo a passiva dela. Resumindo, a passiva dá proficiência. É essa que faz, dá proficiência. E dá basicamente dano elemental, dependendo da situação de aliados que tem na equipe dos elementos. É o mesmo negócio daquele conjunto, é o mesmo da ultimate dela. Ela brinca com isso, quantidade. Elementos iguais, elementos diferentes. A arma vai dar para quem equipa ela bônus baseados nos elementos que tem a equipe, os tipos elementais. Se são os mesmos, vai dar proficiência. Ou seja, quanto mais iguais, mais proficiência, até 3. E se são diferentes, vai dar dano elemental. Até 3 stacks também. Ou seja, ela vai dar proficiência ou vai dar dano elemental, que são as coisas que a Nahida usa. Isso aqui é bem interessante. E adicionalmente, todos os membros da equipe, tirando quem equipa essa arma, vão ganhar 40 pontos de proficiência. É uma arma que parece que combina perfeitamente com a Nahida. Eu não sei qual é o valor dela final para todos os outros personagens do jogo. Na dúvida, vocês sabem, a arma pode pular, mesmo porque nós temos, na minha opinião, 4 boas opções de 4 estrelas. Sim, a carta náutica, na minha opinião, vai ser fantástica, porque ela tem proficiência na medida certa,
Tem uma passiva que dá dano elemental, que vai ser bom pra Nahida. E também ela tem um ataque base que não é ruim. Então, combinando esses três fatores, o que acontece? Na minha opinião, sim, vira uma arma bem equilibrada para ela. E o melhor é do ferreiro. Então você pode colocar refinamento 5 e dar assim pra ela 32% de dano elemental. O que vai ajudar muito o dano de sua habilidade elemental. Eu volto a dizer, eu não sei como é que é a geração de energia da Nahida, mas eu sei que a explosão dela vai ser bem interessante para o que aumentar o dano de sua habilidade elemental. Então pode ser que o catalisador de Sumeru fique interessante, pois ele tem uma passiva que vai dando proficiência a custo de ataque. A Nahida, na minha opinião, ela escala melhor com proficiência. Então isso aqui vai ser na verdade um ganho de dano para ela e vai ter recarga para ajudar se ela tiver algum problema. Eu sei, com 50 de custo vai ser difícil eu ter problemas, mas eu acho que sim, pode ser que valha a pena. Em especial porque é do ferreiro. Então você vai ter o quê? Refinamento 5 disso também, se você quiser. Agora, no segundo banner que vamos ter na 3.1, vai ter esse catalisador disponível no meio deles. Ele dá proficiência e olha só. A passiva é converter a proficiência em ataque. Ah, isso aqui é bom pra Nahida. E vai dar mais ataque pra equipe. Isso aqui pode ser uma arma bem interessante de gasto pra pôr dela. Então fiquem de olho. Às vezes vai que você quer pegar a arma da Nilou ou a cortadora de Jade. Se você pegar uma dessas, pode ser bacana, não só pra Sucrose, como também pra Arconte e Dendro. Você deve estar se perguntando, tá, mas e as outras armas de 5 estrelas? Eu não sei, eu não fiz o cálculo. Eu diria que a da Yaimiko pode ser muito bacana, porque ela é fácil de você conseguir estacar tudo, dá dano crítico, pode ser boa na mão da Nahida. Outras armas, eu não sei, o Atlas. Eu preferiria não, por causa da proficiência nela mesmo. Sinfonia também acho que não. Memórias da Poeira, vixe, precisa de escudos para funcionar. O da Kokomi não precisa dizer nada. Então, na dúvida, eu diria para vocês usarem a arma da Yaimiko ou a própria da Nahida. Mas se tiverem um Atlas, eu acho que vale a pena se arriscar colocar um Atlas Celestial na mão dela. Eu acredito que sim, a Nahida vai ser muito boa com quem? Com o Sino, porque vai ser uma habilidade que vai dar Dendro, que vai ficar constante em campo e vai ajudar ele a ficar com as reações elementais ativas o tempo inteiro. Assim como acho que para Nilou vai ser muito interessante. Eu tô satisfeito que vou conseguir pegar Nilou e pegar Arconte, porque Arconte é Arconte, é altamente recomendado pegá-los. E na moral, ela vai ter uma aplicação Dendro que só pelo tempo que ela fica vai ser muito bom. E ela não parece que vai ser um personagem que vai dar pouco dano, não. Então fiquem de olho nela e vamos ver o quanto que eu mexer nela, porque na minha opinião ela já tá ótima do jeito que tá. Tirando aquele negócio do Hydro, que eu espero ter entendido errado, porque senão aquele treco é inútil. Enfim, eu vou ficando por aqui. Espero que você tenha gostado de saber como está a Arconte Dendro. Então, falou, tchau pra você!